E, ó, galera às vezes fica se batendo por causa do cruze sem uso de óleo. Tem essas duas válvulas aqui, essa daqui e essa daqui. Elas ficam aqui dentro no alojamento do filtro de óleo. Normalmente ela quebra, principalmente essa daqui. A pressão toda vem, em vez de encher o filtro, ela retorna e acaba acendendo os de óleo e perde pressão no cabeçote. Experimento trocar de cara essa pecinha, que 80% dos casos acaba resolvendo.